Dependendo da quantidade, os dois. Eu vi a resposta do Cariani, foi perfeita, tá? Com relação a essa mesma pergunta. A questão é que a manteiga, ela é feita de gordura de origem animal, então ela tem gordura saturada, o que pode promover uma degradação do seu perfil lipídico. Pode subir muito o colesterol ruim, o colesterol LDL, que a gente chama vulgarmente de colesterol ruim. Ok? Já as margarinas atuais são todas feitas com óleos vegetais, que são feitas com gorduras monoinsaturadas e poliinsaturadas, que são benéficas para a saúde, tá? Então, a resposta do Cariani foi perfeita, concordo com absolutamente tudo que ele falou lá, foi absolutamente precisa. E se você não usar todo dia, posso de vez em quando comer manteiga? Pode, não tem problema nenhum, tá? O que não pode é comer diariamente, isso pode trazer algum malefício para você. Para comer com frequência, opte pela margarina.